terra. Porra, assim, eu vou voltar daqui então. Era só pra gente saber que nós estamos lá no meio. Eu fiz essa cena pra vocês verem que tem uma entradazinha. Só fiz essa entrada só pra isso mesmo. Black Chicago. Cara, tem alguma coisa que deixa o Cobo ali pra poder ajudar ele, cara. Só não sei o que que é. Lá pra Jahara e vou lá pra Rabanasha pra poder fazer passar nesse lugar que eu falei pra vocês. Esse clube fala sobre as rãs que eu estou carregando. Vai seguindo. Eu estou gastando teleporte, tá vendo? Porque eu não sei aonde comprar teleporte. Esse é o grande problema. Todo mundo, cara. Tá rápido. Bom, beleza. Chegamos aqui onde queríamos. Agora aqui, eu tenho que ir para Rabanasha. Porque eu não sei onde comprar teleporte. Se eu pudesse comprar aqui, ó, eu
Ó, tá gastando meu teleporte. Não posso usar muito não. Só minha energia. Então vou fazer isso aqui. Depois eu só vou usar só pra chegar à missão. Porque senão vou andar muito até chegar lá. Aí eu vou ter que editar o vídeo, é claro. Aqui, ó. É nesse cara que a gente faria no Horn, na verdade. Falei tudo. Aqui, ó. Butro Bazar. Deixa eu até salvar aqui. Na verdade, eu fiz besteira de novo, né? Ah, não, apesar que não, esse aqui é o teleporte por aqui mesmo. Deixa eu ver aqui, esse teleporte aqui não gasta. É só de cidade em cidade. É, viu? Então eu só adiantei a corrida, não tem problema não. Eles ficam plataformas pra fazer a gente passear pela cidade. Beleza, a gente tem que ir para. Opa, falei. Vem pra cá. Agora fica na dúvida. Esse aqui é um lugar. Opa. Olha lá. Não, tem que subir a escada. Tá lá em cima, aquela carinha lá. É aqui, ó. Viu? Ué, mas a porta está chute. Acho que ele tem que me levar lá pra dentro. Viu? Outro nível. Esse que deve ser o rei, chefão daí, o dono. Cheio de mar, né? Beleza. Conversar com ele. Mont Blanc. Eu fiz as caças. Vamos ver. Agora você é membro do clã Centúrio. É o que eu. Então quer dizer que por aqui eu já vou poder ter itens. Ele me dá itens de acordo com as caças que eu faço, entendeu? Tá, viu? Então agora vai dizendo o que eu consegui de caças, ó. Já me dando item, dois teleportes, que bom. Esplêndido. Ó, peguei mais um. Opa, mais teleporte. Ah, 150 giros. Mais alguma coisa? Já 200 giros. Aí 300 giros. Mas dá mais forte, pô. Nugget Electrum, não sei o que é isso aí não. Todos os hunts que eu tô fazendo, ele tá me dando. Eita! Dois arcanos e mais dois teleportes. Aí, ó. Ele tá mandando. Esse fica em Gizapenz, em Dania.
Tá bom. Vou com ela que eu tenho que falar. Tranquilo. Tem mais alguma? Tem. Rock. Ah, é essa pedra aí. Aquela tartaruga. Fica onde? Ah, lá no canto de Ilusão Mario, tem que falar com o cara da loja. Tranquilo. Street Vendor. Tá bom. Valeu, obrigadão, você é muito gentil. Caramba, o que que eu ganhei? Ele me salvou no teleporte lá. 7. Eu chorando pra caralho, arcano. Eu tenho que ver como é que eu faço pra vender isso no bazar, cara. Não tem nada aqui. Armas. Acho que não deu nada. Munição. Nada assim não, acessório. Beleza, só foi mais itens e dinheiro mesmo, né? Tranquilo. Agora somos membros, cara. Olha, uma da raça da Fran. Não tem uma loja, não dá aqui dentro não. Aqui tem que ser meio clandestino, né, cara? Aqui, quer dizer, nem que seja clandestino, mas aqui tem que ser convidado. O negócio aqui. Ó. Não entra nessa briga não. Eita, deu uma de LED. Então é isso, gente. Adiantei bem, já conseguimos mais duas hunts. Por que eu fiz isso? Aqui. Será que ainda tem mais hunt pra pegar? Vamos ver se tem mais hunts aqui. De repente, acho que não tem mais não. Achei que ela lá foi a última. Não, tem que acabar com ele primeiro pra saber. Beleza. Liga aquele cara lá e paga bem, né? Vai dando vários itens, a gente tem que fazer as missões dele. Ele que vai mandar horas antes pra gente. Então. Perdão, é tudo que a gente precisa. Alguém quer fazer isso pra gente. Pronto, agora que já temos, tranquilos.
vou finalizar esse vídeo, era só pra mostrar isso pra vocês. No próximo vídeo a gente continua a partir daí, né? E já vamos fazendo essas hunts. Já fazemos logo todas elas e daí a gente segue a história. Que depois que a gente terminar com a hunt daquele. Daquele lado, a gente já segue a história que é ali do lado mesmo, entendeu? Aí é isso, gente. Então, um abraço e até a próxima. Se gostou do vídeo, dá aquele like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e clica no sininho para ter todos os vídeos à disposição. Tranquilo? Então é isso, gente. Um abraço e até a próxima. Valeu!